aí, meu camarada? Estou aqui no início da Avenida Mateus Bem, aqui a Avenida Arquiteto da Nova Cheira, Avenida Rio das Pedras e, na sequência, Avenida Afonso Sampaio Souza. A questão de um mês, podemos dizer que literalmente foi encerrado o projeto da Prefeitura Asfalto Novo, ou programa. Eu vou te mostrar agora a falta de respeito, a falta de qualidade, a falta de investimento e a falta de vergonha de uma prefeitura que não está preocupada com o cidadão. E não tem nada a ver com esse prefeito, não. Tem a ver com toda a gestão. Isso acontece toda a gestão. Projeto Rua a Rua, o ataque do vampiro. Vem comigo. Aqui na altura 572, ó, olha o asfalto novo. Não colocaram nenhuma placa. Tá aí, ó. Uma lombada que já se criou aqui, ó. Rapaz, outra pessoa lombadinha aqui, mano. E na sequência tá abrindo um buraco. E ali na frente, mais lombadinha abrindo. Tá aí, ó. Isso é um asfalto de péssima qualidade. Asfalto novo. Tá aí, ó. Ali um aqui do asfalto novo. Isso mostra o quê? Que esse... Olha que maravilha de asfalto. O asfalto novo da prefeitura. Você vê que até a marcação aqui de divisão da via tá tortinho. Tortinho por quê? Porque o asfalto criou lombadinha. Olha, olha a lombadinha do asfalto. Oh, que maravilha. E olha esse trecho aqui, ó. Asfalto novo, hein? Então, olha, rapaz, que maravilha. Aqui já até deteriorou. Olha o projeto asfalto novo da prefeitura. Mais uma lombada sendo iniciada aqui na Mateus Bem. Você vê pela pintura que já está. E ali, ó, mais uma lombada sendo feita pelo asfalto naturalmente. Uma lombada aparecendo na via. Você vê que já são mais de 500 metros de via mal feita. Pela marca do desenho da pista, você vê aí o início da nascimento de lombadas. Mais uma lombada aparecendo naturalmente. Projeto Asfalto Novo da Prefeitura. Lombada nascendo no Projeto Asfalto Novo da Prefeitura. É isso, mano. Estamos aqui agora na Praça Felisberto Fernandes, final da Mateus Bem. Acabamos de fazer o projeto Rua a Rua, ainda hoje à noite já vai estar lá na rede. Mas aqui você comprovou, mais de 10 pontos nascendo lombada no meio da via. A via está ficando pior do que era antes do projeto Asfalto Novo. Vamos levar isso ao Ministério Público, vamos cobrar a responsabilidade, vamos cobrar o prefeito, vamos cobrar a empresa que fez essa lambança, esse serviço de porco. Aqui quem está falando é um cidadão indignado com essa situação. Podemos considerar que o projeto Asfalto Novo terminou faz um mês, com a colocação das placas do CET, que já estão amassadas, deterioradas e acidentadas. Tentei até parar um CET para olhar, mas o cara nem parou, mas tudo bem. Projeto Rua a Rua, o ataque do vampiro. Projeto Asfalto Novo. Tá de brincadeira.